pessoal, tudo bem com vocês? Para quem ainda não me conhece, eu sou a Dani Adami do Ateliê Madeira e Arte. Essa semana eu trouxe para vocês esse caderninho de receitas aqui, ó. Ele é um caderninho com a capa em MDF e ele foi trabalhado com várias técnicas, como pintura manchada, pintura em stencil, pintura e apliques, né? Renda de biscuit. Então, fez assim um caderninho muito bonito, muito apresentável, ótimo para se presentear. Olha por dentro. Então, espero que vocês gostem, que fiquem comigo até o fim desse vídeo e que possam estar aí comigo toda semana aprendendo um pouquinho mais sobre pintura em MDF. Vamos lá? Então, vamos lá, gente? Olha, o que eu fiz? Primeiramente, a gente tem que desmontar o caderno. Eu tirei a espiral e as folhas dele. Aí, o que eu fiz? Eu passei um ademão de base acrílica nessa madeira, lixei, deixei bem lisinho e depois eu dei duas demãos da tinta PVA mineral. Em toda ela, tá? Por cima, por baixo, nas laterais, para ela ficar bem assim, esse tonzinho meio amareladinho. Correto? Aí, a gente vai começar o trabalho a partir desse ponto, tá? Gente, nós vamos trabalhar aprendendo a fazer o manchado. Eu acho que eu já ensinei vocês em algum outro vídeo. Quem não aprendeu, é uma técnica super fácil. Ela fica bem bonita, ela é uma técnica que não fica aquela pintura chapada. Então, vai bem com stencil, vai bem com carimbos, fica uma coisa bem legal, tá? Então, como que eu fiz? Eu primeiro peguei a tinta Salmon, tá? Eu vou pôr um pouquinho dela aqui no meu godê, que fica mais fácil. Eu pego um paninho qualquer, gente, umedeço ele na água, tá? Olha, faço, deixa eu pegar meu paninho aqui, faço uma bonequinha dele, olha, faço uma bonequinha, molho na tinta Salmon, trabalho ela numa bandejinha e venho com ela sem medo de ser feliz. E vai passando em toda a madeirinha, olha. Manchando a madeira, não é uma técnica perfeita, que tem que ficar tudo perfeitinho. O manchado é que é o segredo, tá? Então, vocês não precisam se preocupar que ficou mais escuro de um lado que do outro, certo? E ela fica assim, olha. Nós vamos fazer nela todinha, tá? Pronto, olha, essa parte aqui, que é a parte de trás do caderno, já tá manchada. Essa parte aqui, ó, a gente manchou a parte de trás e vai manchar a parte da frente. Mas antes, nós vamos marcar essa faixa aqui, olha, desse caderno, aonde a gente colocou a colher, certo? Essa faixa aqui, ela não vai ser no laranja. Então, a gente vem com uma régua, certo? A gente mede. A gente vai fazer uma marcação de 5 centímetros. Nesse caderninho aqui, eu dei uma margem aqui de 3 centímetros e depois eu fiz uma faixa com 5 centímetros, tá? Vocês podem fazer mais larga e vai do gosto de vocês e do tamanho do caderno. Se for um caderno grande, vocês podem aí tá fazendo até mais larga um pouquinho, tá? A gente risca. Olha. Riscou, certo? Aí, o que, que nós vamos fazer aqui? Nós vamos pegar a fita crepe e vamos isolar essa área que a gente riscou para poder manchar e não vazar para cá nenhum laranja, tá?
isoladinho. A gente vai voltar aqui com a tinta e agora a gente vai manchar a frente. Agora, gente, o que que nós vamos fazer? Nós vamos usar agora para manchar a tinta laranja escuro. Então, essa tinta a gente vai fazer um manchado mais forte, deixar algumas áreas mais claras, mas principalmente nas laterais a gente vai manchar com esse laranja, tá? O mesmo processo, tá? Utilizando o paninho molhado, tá? A gente vem com o laranja mais escuro e a gente vai assim, ó. Certo? Ficou escurão, né? A gente vai virar o paninho, tá? E a gente vai começar a clarear e deixar ele mais escurinho nas beiradas, ó. Tá? Aqui a mesma coisa. E a gente vai fazer nos outros enquanto seca isso, tá? Eu quero aqui, gente, um pouquinho mais, esse pedacinho aqui, ó, mais escuro. Então, eu volto com a tinta e mancho pra ele ficar um tonzinho mais escuro, tá? E a gente faz do outro lado aqui. Olha, gente, manchado, tá? Aqui nós vamos tirar com cuidado pra não arrancar a tinta de baixo, tá? Nós vamos tirando com cuidado, ó. Então, ele ficou assim, certo? Aí, gente, o que eu fiz? Nós vamos pegar agora esse stencil aqui, olha, que é um stencil, ele tem um arabesco, né? E esse stencil aqui, eu vou fazer ele com o branco, só marcando para ficar uma coisa bem clarinha em cima dessa parte aqui, olha. Que eu deixei um pouquinho mais escura aqui, tá? Eu vou fazer isso aqui, pegando um pedaço de papel. Nós vamos pegar o pincel Pitoire, tá? Eu vou fazer com esse maiorzinho aqui um pouquinho. A tinta branca. Molha o pincel na tinta, ó, e tira um pouquinho o excesso, tá? E a gente vai com o pincelzinho em pé, tá? Bem de levinho, a gente vai fazer esse stencil aqui. Ele vai ficar assim, olha, bem suave. A gente pode virar esse stencil e fazer ele do lado de cá, ó. Ele ficar uma nuance, tá? Aqui também. Olha, gente, tá vendo? Ele ficou uma nuance. E nós vamos fazer na contracapa, na parte de fora, da onde vai a capa atrás, tá? E vai ficar assim. Essa parte aqui, por enquanto, a gente vai reservar que nós não vamos mexer nela mais. Agora, essa parte aqui, nós vamos trabalhar ainda um pouquinho nela. Nós só vamos fazer aqui, olha, o nosso stencil,
que vai ser esse aqui, olha, de fundo, tá? Pode ser de poá, pode ser de esse aqui é de, parece umas cruzinhas, né? Pode ser qualquer stencil de florzinha, que seja assim, de fundo e com desenhos pequenos, tá? Pra ficar legal. Só que para bater esse stencil aqui, nós vamos isolar essa parte de fora para não correr o risco de manchar o lado de fora, tá? Então a gente volta com a fita crepe, isola aqui, ó, dos lados, para ficar um trabalho bem caprichoso. Certo? Assim. A gente vai ver, pessoal. Eu vou fazer com esse pituá menor aqui. Isolou, a gente vai colocar o stencil aqui com a tinta laranja escuro. Molha o pincel, é a mesma coisa. Tira o excesso num papel e a gente vem com o pincel em pé fazendo o stencil, olha. Movimentos circulares, tá? Olha, gente. Correto? Olha. O que que falta fazer aqui? A gente vai sombrear isso aqui para dar um volume. A gente vai sombrear com a tinta laranja escuro, a mesma tinta aqui, para dar uma profundidade, para levantar essa faixa aqui. E depois a gente vai voltar e sombrear com o gel envelhecedor Nogueira por cima, porque aí vai escurecer um pouquinho mais e fazer ele dar essa impressão que ele tá levantando mais um pouco, tá? Então, acompanhe aí. Para sombrear, a gente vai usar o pincel angular, tá? A gente molha a pontinha do pincel, vem numa bandejinha, ó, tira o excesso, tá? Eu vou usar esse stencil mesmo aqui, vou colocar assim na beiradinha aqui, ó, que fica muito mais fácil pra gente sombrear. Olha, certo? E a gente faz o contrário também. Olha, tá vendo? Agora nós vamos sombrear novamente com o gel envelhecedor Nogueira, tá? No mesmo sistema, gente, para dar essa profundidade, vocês vão ver a diferença que faz quando a gente joga um tom um pouquinho mais escuro. Olha, muita diferença, né? Olha, pessoal, fica muito bonito. Aí, nós vamos agora trabalhar com a renda de biscuit. Eu fiz uma aplicação dela aqui nessa lateral aqui. Essa renda, ela vem assim, olha. Ela vem assim. Eu vou dividir essa renda no meio. Venho com a tesoura e recorto ela bem no meinho, ó. Olha, e vou usar ela assim, tá? Ela tinge super bem com tinta PVA,
Tá? Nós vamos pegar essa tinta, essa tinta mesmo, a laranja escuro, com o pincel pituar mesmo, gente. A gente tira o excesso dela e a gente tinge ela, olha, com movimentos circulares, ó, a gente vai pintando a renda, tá? Olha, certo? Aí nós vamos medir aqui o tamanho certinho que a gente vai colocar. Posso cortar ela aqui. Vamos, gente. Eu tô fazendo tudo aqui pra não sujar muito aqui minha mesa. A gente vai usar. Vou pôr um pouquinho da cola aqui, cola branca, tá? Com um pincel de cerdas duras, a gente vem e passa nas costas dessa renda todinha, ó. Principalmente nas beiradinhas, ó. Aonde a gente for pregar, a gente passa um pouquinho de cola também, pra ela ficar bem coladinha, tá? Pra não ter perigo dela soltar. Olha, e essas rebarbinhas aqui a gente corta com a tesourinha, tá? Olha. Aí, tudo coladinho. Aí o que eu fiz? Eu vim com um pincel pituar, esse grande aqui mesmo, e eu molhei um pouquinho no gel envelhecedor, o Nogueira, e eu, ó, um pouquinho, tirei bem o excesso, olha, bem o excesso dele, para eu conseguir sujar essas beiradas, ó. Aí nós vamos assim, olha, com ele em pé, bem de levinho, gente, a gente vai dar uma sujadinha nessas beiradas aqui, ó. Ó, certo? A gente vai fazer uma sombrinha, tá? Aqui em cima, ó. E vai ficar assim, ó, uma sujeirinha nas laterais, tá? Aqui a mesma coisa por dentro. Então, essa parte aqui tá pronta. Facinho, né? Essa parte aqui, gente, o que que faltou fazer daqui? Faltou a gente fazer na contracapa aqui, ó, o estêncil, que é esse aqui que eu escolhi, olha, que tá escrito assim, ó, a cozinha é o coração da casa, tá? Então, nós vamos pegar, deixa eu só ver aqui, é assim. Nós vamos usar o laranja escuro. Enxuga bem esse pituar, tá? Ele pode ficar úmido, não tem problema. Tira aqui o excesso e a gente vem colorindo esse estêncil lindo.
assim, pessoal. Olha que gracinha. Certo? Então, essa parte aqui a gente vai reservar a princípio. E agora nós vamos pintar os apliques. Como que eu fiz a pintura desses apliques? Eu trabalhei. É um de coração que eu usei para fazer o marca-página, tá? E o de colher. Então, nós vamos trabalhar. Nós vamos dar um fundo branco, a princípio, tá? Com o rolinho. Molha o rolinho na tinta, trabalha o rolinho e a gente vem de levinho passando por cima. Ó, de levinho, tá, gente? Se vocês apertarem o rolinho, ele vai vazar para as laterais. Então, tem que ser bem de levinho, carrega bem ele. Olha, gente, branquinho, tá? Eu dei 3 demãos de branco aqui. O coraçãozinho ficou branco, a colher é branquinha por cima. A gente vem com esse pincelzinho redondinho. Nós vamos usar agora a tinta cappuccino, tá? A gente molha na água, põe numa bandejinha, ele trabalha ele numa bandejinha, olha. Ele tem que ser uma tinta mais aguadinha. Aí a gente vai vir, olha, nessa beirada aqui, ó, e a gente vai começar a trabalhar com movimentos circulares, ó, essa cor aqui, ó, certo? Numa lateral só, gente, lá do cantinho a gente vem fazendo movimentos circulares, descarregando a tinta no canto, tá? E depois trazendo o pincel mais para baixo, porque aí a tinta vem menos, certo? Vai ser isso aqui, ó. Correto? Ótimo, gente. Essa parte aqui tá pronta. Vamos secar. Aí eu venho, pessoal, com o gel de novo, envelhecedor Nogueira, o pincel angular e vou sombrear essa parte de cá, ó, que eu escureci, tá? Essa parte de cá que eu escureci com o gel envelhecedor Nogueira e ele vai dar essa profundidade aqui, vai ficar muito mais bonito, vocês vão ver já já. Como que ele realça? Olha, gente, como ele realça aqui. Correto? Essa parte pronta. O coraçãozinho, gente, eu fiz também o mesmo stencil que eu fiz aqui nessa faixa aqui, ó. Eu fiz nele. Então, eu venho com o meu pituá, molho ali na tinta, tem um restinho aqui da tinta, laranja escuro, e venho em cima aqui e faço os batidinhos. Com o mesmo pincelzinho, gente, ó, tiro o excesso dele e dou uma sombreadinha nas beiradinhas do coração, ó, ó. Sujadinha e ele vai ficar assim, correto? Então, gente, agora olha para vocês verem que peça mais fácil de fazer. Agora a gente vem com a colinha, a gente vai colar o aplique aqui, certo? Aqui.
Ele vai ficar assim. A gente vai colar isso aqui, vai envernizar. Vocês podem usar o verniz acrílico fosco, acrílico brilhante, verniz em spray, o que vocês tiverem aí, que vocês forem assim, tiverem mais acostumadas, tá tudo certo. Envernizou, gente? Aí a gente vai vir com o lacinho. Eu fiz um lacinho aqui com fita de cetim fininha. A gente vem com a cola de silicone, tá? Dá um pinguinho aqui, ó. Aqui. E cola. Cola aqui. Outra coisa, eu usei esses extrazinhos, olha, pra dar acabamento aqui nessas faixinhas aqui, ó. Então, eu passo um pouquinho de cola, destaco ele, ó. Destaco, ele é uma faixinha, certo? E venho colando ele aqui, correto? Então, é muito simples. Depois eu peguei um pedaço de fita, a mesma fita do lacinho, essa mesma fita do lacinho aqui. Eu cortei um pedaço mais ou menos uns 30 centímetros. Eu montei o caderno, dei um nozinho na fita aqui na espiral e colei o coraçãozinho com cola de silicone aqui atrás na fita. Aí ela ficou desse jeito aqui. Olha como eu fiz. Olha, eu dei um nozinho aqui, ó, pra fazer o marca-texto. E colei, ó, atrás, a fita atrás do coraçãozinho. E ficou esse marca-texto. E aqui, olha, pra vocês verem, eu passei um fiozinho de cola e colei esses extrazinhos aqui pra dar um charminho a mais. Tá joia? Então, gente, a peça é essa. E aí, gente, gostaram da peça de hoje? Olha que fofa que ficou. Lindinha, né? Espero que vocês façam aí na casa de vocês, que apliquem esses conhecimentos, tá? Não precisa ser só num caderninho, pode ser numa caixa, pode ser numa placa, tem várias coisas. Usem da sua criatividade, tá legal? Se vocês gostaram do vídeo dessa semana, deixem seu like aqui embaixo, compartilhem com seus amigos nas redes sociais. Vamos ajudar meu canal a crescer, a levar mais arte para mais gente, tá? Se você ainda não se inscreveu no meu canal, se inscreva, porque a gente está tendo aula toda semana. Tá legal? Espero vocês na próxima semana. Espero trazer uma coisa bem bonita para ensinar vocês. Tá joia? Um beijo no coração. E até a próxima!